bem-vindo ao canal Marajoando Cultural, sejam bem-vindos. Eu sou Luiz Marajó e vou trazer para vocês hoje o sétimo livro da série Marajó de Bolso. O livro que eu vos trago hoje é que tem o título Marajó, o Desafio da Amazônia. O livro é de autoria do professor Miranda Neto. O livro é da edição de 1992, na verdade é uma reedição e é um livro que tem um levantamento bibliográfico significativo, assim como também uma pesquisa e tem um design interessante que traz algumas gregas marajoaras aqui e também tem algumas fotografias que representam pelo menos parte do Marajó. Temos aqui uma cerâmica e tal e várias fotografias de alguns municípios da microrregião do Arari. Souris, Salvaterra, Ponta de Pedras, Moaná, Cachoeira do Arari. O professor Miranda Neto, para quem não conhece, ele tem suas formações na área de economia relacionada ao meio ambiente. E, de certa forma, esses aspectos aparecem no seu trabalho. Ele trabalha muito a questão do cotidiano do homem, principalmente. Ele também traz aspectos relacionados à pecuária, pesca, agricultura, como não poderia deixar de lado. A minha crítica relacionada ao texto, que eu estou quase terminando de ler, é em relação ao título e talvez ao que ele se propõe a escrever. Miranda Neto, ele tem o seu título do seu livro, Marajó, Desafio da Amazônia. E olhando assim, parece que ele fala do Marajó como um todo, mas na verdade, quando você começa a ler, você vai perceber que ele está falando do Marajó Leste, ou seja, do Marajó dos Campos. Está falando muito de Souro, de Cachoeira dali, de Salvaterra também e outra hora de outros municípios vizinhos. Mas ele não traz aspecto, por exemplo, do Marajó da Floresta. Logo, ele não está falando dos Marajós, ele está falando de uma parte do Marajó. Eu entendo que é um recorte histórico também que ele está fazendo, mas é sempre bom ressaltar a necessidade de, quando se fala de Marajó, a gente está falando do arquipélago, não de uma parte, de uma ilha e de um município como pode parecer para uma leitura superficial, digamos assim. Em relação a onde encontrar esse livro aqui, eu encontrei esse aqui na editora da UFPA, aqui no campus de Belém, mas eu acredito que esse livro ele pode estar disponível em outras bancas, e eu acho que é um prato cheio para quem é colecionador, mas para geógrafo também, para ambientalista, e para outras áreas, para historiador, por que não? E era basicamente esse o livro, espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, você pode estar compartilhando, curtindo. Eu agradeço por assistir até aqui. E era basicamente essa apresentação. Um abraço e até o vídeo. Tchau, tchau.